Paulinho foi um compositor de trilhas sonoras, nascido em 1924 nos Estados Unidos. Aprendeu flauta com seu pai e também tocava piano. Na Segunda Guerra Mundial, Erbalcido foi pianista e arranjador da famosa Orquestra de Gene Millen, o grupo que se apresentava para soldados americanos. Mancini escreveu mais de 80 trilhas, algumas bem famosas como Chips, Bonequinha de Luxo e A Pantera Cor-de-Rosa.